Acerca da filiação, acumulação de benefício e regimes próprios de previdência social, julgue o item a seguir. O adolescente que estiver sob dependência econômica da madrasta, segurada do RGPS, poderá ser inscrito no INSS como dependente desta. Essa questão, ela está pedindo conhecimento sobre o enteado como dependente do RGPS. Onde que a gente encontra isto? Lá na lei 8213, no seu artigo 16. Artigo 16. São beneficiários do regime geral de previdência social na condição de dependentes do segurado. Inciso 1. O cônjuge, a companheira e o filho não emancipado de qualquer condição, menor de 21 anos ou inválido, ou que tenha deficiência intelectual ou mental ou deficiência grave. E o parágrafo 2 diz o seguinte: o enteado e o menor tutelado equiparam-se a filho, mediante declaração do segurado, e desde que comprovada a dependência econômica na forma estabelecida no regulamento. A gente tem que lembrar que os dependentes do regime geral de previdência social, eles são divididos em classes. E aí nós temos o seguinte: a classe 1, na classe 1, nós temos o cônjuge, a companheira, o companheiro e o filho não emancipado de qualquer condição, menor de 21 anos ou inválido, ou que tenha deficiência intelectual ou mental ou deficiência grave. Na classe 2, nós temos os pais, o irmão não emancipado de qualquer condição, menor de 21 anos ou inválido, ou que tenha deficiência intelectual ou mental ou deficiência de grave. Para os dependentes de primeira classe em regra, a dependência econômica ela é presumida. No entanto, quando nós estamos tratando de equiparados a filhos, que é o caso do enteado e do menor tutelado, a dependência econômica deve ser comprovada. Então, eles estão na segunda classe. Então, a questão aqui ela está correta. Letra A. Servidor público titular de cargo efetivo do Estado de Pernambuco cedido temporariamente à União, com ônus para esta, permanecerá vinculado ao regime próprio de previdência dos servidores do Estado de Pernambuco. Para isso, a gente tem que dar uma olhada para responder, a gente precisa dar uma olhada na lei número, número 9717 de 98, que dispõe sobre as regras gerais para a organização e funcionamento dos regimes próprios de previdência social dos servidores públicos da União, dos Estados, do Distrito Federal dos municípios, dos militares dos estados e do Distrito Federal. E está lá, no artigo 1a. O servidor público, titular de cargo efetivo da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, ou o militar dos estados e do Distrito Federal, filiado a regime próprio de previdência social, quando cedido a órgão ou entidade de outro ente da Federação, com ou sem ônus para o cessionário, permanecerá vinculado ao regime de origem. Esse texto da lei quer dizer que, quando um servidor público que é vinculado ao regime próprio de previdência social de um ente federativo, ele é cedido para prestar serviço em qualquer outro ente da federação, ele vai ficar vinculado ao seu regime próprio de previdência social de origem, ao RPPS do órgão cedente. Essa situação, ela vai ocorrer independentemente de qual dos dois entes pagar o salário do servidor. Ou seja, o servidor efetivo de Pernambuco. Se for cedido à União, continuará vinculado ao regime próprio de previdência social do Estado de Pernambuco. Então, alternativa, letra A, correto. Leandra, que trabalha como manicure autônoma há cinco anos, prestando seus serviços diretamente aos seus clientes, que são pessoas físicas, nunca realizou qualquer contribuição previdenciária. Nessa situação hipotética, Leandra, aí vem as alternativas. É considerada automaticamente inscrita no regime geral de previdência social pelo simples fato de desempenhar a referida atividade profissional. Errado, porque a inscrição não decorre automaticamente do exercício de atividade, mas sim da filiação. Alternativa A é falsa. Alternativa B: poderá optar por filiar-se ou não ao sistema previdenciário. Também está errado. De acordo com o artigo 201 da Constituição, a filiação ao sistema previdenciário é obrigatória. Então, está errado. Letra C. Estará obrigada ao pagamento da contribuição previdenciária somente a partir de sua inscrição no RGPS, Regime Geral de Previdência Social. Errado. Leandra está obrigada a contribuir a partir do início da atividade laborativa. Letra C também é falsa. Letra D. É assegurada a obrigatória do RGPS. Exato. É o que diz o artigo 11. Inciso 5, a linha H da Lei 8213 de 91. Artigo 11. São segurados obrigatórios da Previdência Social as seguintes pessoas físicas. Inciso 5, como contribuinte individual. A linha H, a pessoa física que exerce por conta própria atividade econômica de natureza urbana, com fins lucrativos ou não. Então, alternativa correta: letra D. De dado. Seguindo. Os segurados obrigatórios da Previdência Social na condição de empregado incluem? A questão aqui ela está versando sobre os segurados da Previdência Social e exige que a gente identifique uma hipótese de segurado empregado. O que, que diz a, a letra A? O brasileiro domiciliado e contratado no exterior como empregado de empresa nacional. Letra A está errada, porque não será considerado segurado o empregado da Previdência Social o brasileiro domiciliado e contratado no exterior. Para trabalhar em empresa nacional. Em relação à aplicação das normas de direito previdenciário, a gente tem que levar em conta que se adota aí o princípio da territorialidade. Não existe cabimento para se utilizar genericamente da hipótese de extraterritorialidade da lei, e assim são taxativas as, situa as situações em que se adotará a lei brasileira em relações jurídicas fora do nosso território. Nesse sentido, gente, não há como entender ser aplicável o regime previdenciário brasileiro. Ao brasileiro domiciliado e contratado no exterior. Nesse caso, né, Esse que a legislação não trouxe qualquer previsão nesse sentido. Então, letra A, errada. Falsa. Letra B. A pessoa em exercício de mandato eletivo, desde que não vinculada a regime próprio de Previdência Social. A letra B está correta. Por, por quê? O exercente de mandato eletivo federal, estadual, distrital ou municipal. Desde que não vinculado a regime próprio de previdência social, ele será considerado empregado da previdência social. É o que diz o quê? Onde é que a gente encontra isso? Lá no artigo 11, inciso 1, a linha H da Lei 8.213 de 91. Artigo 11. São segurados obrigatórios da previdência social as seguintes pessoas físicas. Inciso 1, como empregado. A linha H. O exercente de mandato eletivo federal, estadual ou municipal, desde que não vinculado a regime próprio de previdência social. Letra B, correto. Vamos ver as outras, porque estão erradas. Letra C, aquele que presta serviço de natureza urbana à empresa em caráter eventual. Está errado, porque a legislação define como contribuinte individual o segurado que presta serviço de natureza urbana ou rural. Em caráter eventual, a uma ou mais empresas sem relação de emprego. Para isso, a gente tem que lembrar: por isso é importante a leitura, do artigo 11, inciso 5, a linha G da Lei 8.203 de 91, que diz: são segurados obrigatórios da Previdência Social as seguintes pessoas físicas, inciso 5, como contribuinte individual. A linha G: quem presta serviço de natureza urbana ou rural, em caráter eventual. A uma ou mais empresas sem relação de emprego. Alternativa C está errada, é falsa. E a alternativa D? A pessoa física que explora atividade agropecuária a qualquer título. Também está errado porque a legislação considera segurado especial a pessoa física residente em imóvel rural que explore atividade agropecuária, desde que em área de até quatro módulos fiscais. É o que diz o artigo 11, inciso 7, a linha A. Número 1 da Lei 8203 de 91, que vai aparecer aí na sua tela. Vamos ler. Artigo 11. São segurados obrigatórios da Previdência Social. As seguintes pessoas físicas. Inciso 7. Como segurado especial, a pessoa física residente no imóvel rural ou em aglomerado urbano ou rural próximo a ele, que individualmente, ou em regime de economia familiar, ainda que com o auxílio eventual de terceiros, na condição de a. Linha a. Produtor, seja proprietário, usufrutuário, possuidor, assentado, parceiro ou meeiro, otorgados, comodatário ou arrendatário rurais, que explore a atividade. Número 1, um, agropecuária, em área de até 4 módulos fiscais. Então a letra D também está errada. Alternativa correta, a letra B. Bem, nós chegamos ao final da nossa aula. Espero que você tenha gostado. Não deixe de se inscrever no canal, deixa seu joinha, isso vai ajudar muito o canal. Deixa seu like, se inscreva, ative o sininho das notificações para você ser avisado quando nós tivermos vídeos novos. E nós temos vídeos diários aqui. E também não deixe de baixar a apostila em PDF que está aqui no link da descrição do nosso vídeo. E a gente se vê na próxima aula falando sobre Seguridade Social e Previdência Social. Muito obrigado, gente. Até lá. Até mais. Tchau, tchau.